Aê, população boa do meu Brasil! Vamos começando mais um vídeo de Pokémon Go aqui no canal Alex Santos. Bem, nós vamos hoje em busca de dois lendários: o Guardião dos Mares, Lugia. E nós, quem vem acompanhando a série de Pokémon Go aqui no canal Alex Santos, sabe que a gente está em busca de Ru. Muito a toda hora. Vamos ver se vem Ru. Não vem Ru. Vamos ver se agora vem Ru. Não vem Ru. Será que hoje nós vamos conseguir pegar o Ru? É o que a gente vai descobrir. Mas antes, vamos começar com os Lugia. Vamos lá. Bom, agora você juntar os sete selos. Você pode obter Lugia ou Ru. Será que nós vamos conseguir um dos dois hoje? Muito bom trabalho na sua pesquisa de campo. Parece que aprendemos bastante. Continue fazendo um bom trabalho. Vamos ver o que descobrimos. Obter a recompensa. Lugia ou Ru? Para 2.000 por estelar, 3.000 3.000 XP e um Pokémon misterioso apareceu. Iniciar encontro. Vem, Lugia. Ru, Lugia, Ru, Lugia, Ru. Lugia! Nós não tínhamos. Vamos, eu vou até. Eu sei que ele não foge, mas vamos jogar um desse daqui, porque nós não temos. Semana que vem saiu o Ru. Ser perfeito. Isso, erra também. Vamos ver Ultra Ball. E erra. Vai! Mano, eu tô muito querendo. Calma, calma. Vamos com calma. É a primeira vez que nós vemos o Lugia. Vamos lá. Erra. Ele não foge, né, gente? Eu creio que não. Ou sim. Não. Vai! Nem pra dar um excelente, alguma coisa assim. Fica, fica. Calma, Lugia. Eu vou sem fruta pra ver o que acontece. Parabéns! Não foi uma boa jogada, mas acertamos. Rodando. Great, vamos ver. Ah, sabe que nós estamos errando muito. Na barriguinha do bicho. Um cachorro aqui. Pega não. Eu tô pegando o Lug e o Kakri me pegar. Veio! De grande! Atacando outra fruta boa e ele não quis. Lugia foi pego. É um Pokémon novo registrado na nossa Dex. Legal, avali. Vamos lá hoje. É o sétimo dia de conseguir mais um Pokémon lendário. Será que vem a Ru? Se vem, é bom que nós não temos. Vamos lá, e se vem algum dos Regis, tipo Red Ice ou Red. Ice ou Red Steel, também é bom que nós não temos. Mas o Ru é o que eu quero. Vamos lá, continue fazendo o trabalho. Vamos ver o que descobrimos. Vou ter a recompensa extraordinária: 2.000, 20 Pokébolas, 3.000 XP. Iniciar encontro. Um Pokémon misterioso apareceu. Venha, Ru. Ru. Lugia. Conseguimos outro Lugia. Eu queria fazer um excelente, mas não consegui. Vamos lá. De primeira? Ah, não. Vamos ver se eu consigo um excelente. Não, foi bom. Uma hora depois. Ótimo, ótimo, é excelente. Aí não dá pra nossa missão. Gotcha! Ficou! Lugia foi pego! Vamos lá! Hoje é dia de pegar a nossa caixinha de sétimo dia. Ah, nós estamos em missão feita, só pegar o selo. Se vier Ru, é ótimo. Se vier algum dos Regis que nós não temos, também é ótimo. Então vamos torcer para um desses dois. Mas melhor Ru. Vem, Ru.
quem que for. Muito bom trabalho na sua pesquisa de campo. Parece que aprendemos bastante. Continue fazendo um bom trabalho e vamos ver o que descobrimos. Obter recompensa: 2 mil de poder estelar, 3 ossos raros, 3 mil de XP e um Pokémon misterioso apareceu. Iniciar encontro, vem, Ru! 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 Lugia de novo! Ai, ai. Já é o terceiro Lugia. Às vezes eu preciso fazer um excelente nível. Parabéns, Alexandre. Nem ótimo, nem bom, nem nada. Nada de novo. Agora dá. Agora dá que não tá aqui. Agora. Bom. Quase. Vamos ver. Ainda não. Vamos ver. Eu vou acabar gastando todas as minhas Pokébolas. Ótimo. Uma ótima jogada. Agora foi. Aí está, o Lugia foi pego. Vamos avaliar ele. Simplesmente fascinante. Ótimo de ataque, ótimo de defesa. Aí, esse Lugia é bom. Esse Lugia é bom todo. E vamos continuando. Aí, mais 7 novos selos já foram coletados. A gente vai obter a recompensa. E será que a gente vai finalmente conseguir o Ru-U? Se a gente não conseguir o Ru-U, pelo menos a gente pode conseguir Latias ou Latios. Vamos ver qual vai ser. Muito bom trabalho nessa pesquisa de campo. Parece que continue fazendo trabalho. É isso aí que a gente sempre já ouviu. A pesquisa de campo completada. Obter recompensa. Descoberta extraordinária. 2 mil de poder estelar. 5 de trabalho. 3 mil de XP. Um Pokémon misterioso apareceu. Venha, Ru-U! Bem, vamos lá. Oh. Iniciar encontro. Meu GPS tá doidão. Não é possível. Finalmente. Mentira. Vou até de ultra. Finalmente nós conseguimos esse bicho. Boa. Segura, Ru! Vamos, Ru! Dá uma frutinha pra ele se acalmar. 1607. Tá aí na média boa. Nossa saga pelo Ru acaba aqui. Finalmente esse bicho resolveu aparecer. Vamos tentar a ultra de novo? Vamos ver se agora ele fica. Pam. Param. Ele deu muito trabalho pra aparecer e quando aparece dá trabalho de ficar. Vão de quê? Pokébola. Quer ver? Ele vai ficar de Pokébola, só pra me contrariar. Tã. Para. Obviamente ele não ficou. E agora ele não fica! Travou! Vai, entrou na Pokébola! Vai! Não é. Vai de ultra. Ótimo.
Grey. Agora fica. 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 Ficou! Aí está! Foi pego! Registrado na Pokédex que nós não tínhamos! Será que ele é bom? Nós finalmente conseguimos o nosso Ruu! A saga em busca dele acabou. Com o Ruu, que agora nós já temos, fica 99. Fica ainda faltando apenas um Pokémon para completar a Dex de Johto. Será? Porque eu fiz uma troca de um Pokémon. E olha só qual é o que está faltando na nossa Dex. Corsola! É um Pokémon regional. Isso quer dizer, só pega ele quem estiver lá no local. E eu consegui ele! Bom, e agora com o Corsola. Mas o Ruu, a gente acabamos completando os 100 Pokémons de Johto. Então nós já temos Kanto completa e Johto agora. A Dex de Johto completinha, olha só. Vai aparecendo os Pokémons. Vai aparecendo os Pokémons. Está completa. Pokédex de Kanto completa. Johto completa. Falta agora Hoenn e Sinnoh. Vamos agora para a Hora da Evolução. Vamos lá. A Hora da Evolução. E vamos para mais uma Hora da Evolução. Vamos começar com Roselia. Deixa eu dar uma olhada. Vamos dar uma procurada em Roselia. Vamos essa aqui de ataque. Vamos evoluir ela para Roserade. É um Pokémon novo que nós não temos. Então nós vamos conseguir agora. Roserade. Aê, muito bem, conseguimos o Ruu. Pelo menos dos hackers sem nada. Lugia e Ruu. Bem, nós voltamos agora amanhã com histórias para ouvir antes de dormir com mais Pokémon Go. Hoje é sexta, no sábado, domingo, que vai ser domingo agora, é dia da comunidade Pokémon de Mother Keep. Então eu vou gravar os Mother Keeps, e aí domingo, segunda, tem o vídeo de Pokémon Go dos Mother Keeps. Então, amanhã histórias para ver de dormir. Ficou tudo confuso? Não vai mal, vai confuso, né? Tchau, pessoal. Até amanhã com histórias para ouvir antes de dormir. Tchau, até a próxima.